Lanterna mesmo. Opa! Eu sou o Victor, estamos aqui no canal Mundo Paranormal. Nós temos de novo na Floresta Maldita. Nós está aqui, lá em cima é a pista, né? Exatamente. Faz bastante tempo já, né? Tranquilo. Olha aqui, ó, rapaziada, como é que é a situação do lugar. Macabro, né, meu? Resto de casa, ó. Aí, ó, isso aí é coisa de gente que vem aí. Ó, o sofá ainda tá lá embaixo. Olha lá, ó, rapaziada. Olha lá, ó. Aí, ó. Que não ouvi não. Ó, cadeirinha de criança aí, toalha. Toalha ali atrás de você aqui, ó. Aí, ó, rapaziada. É mesmo, doido. Olha aí da situação. Essa colinha ali embaixo, ó. Olha a cadeira aí, ó, rapaziada. A cadeira já faz Bastante tempo que tá aqui, cara. Nós tentou até pôr fogo, né, mano? Nós tentou pôr fogo. Nem pegou. Bastante coisa, nem pegou fogo ainda, pra piorar. Aqui a gente não tá mexendo muito, só a cadeirinha tava aqui. Depois foi pra lá. Caveirinha, ó, caveirinha. Cadeirinha tava ali, ó, por aqui, ó, assim, ó. Ou aqui ou ali, se eu não me engano. Acho que tava ali, ó, de começo, depois veio pra cá, depois jogaram ela lá. Se não for identidade, tá ótimo. Exatamente. Contando a história por aqui. A história é interessante, hein, mano. Porque essa aqui não é a única floresta, né? Exatamente. Mais conexão. Olha isso aí, rapaziada. Ó, eu não sei se tá pegando na câmera, olha o vento que tá aqui. Você viu? Na hora que nós entramos que Exatamente. Tá meio sinistro, né? Você quer mostrar o negócio que tem ali ou não? Vai deixar pra mostrar então? Então vambora. Aqui, ó, rapaziada, eu vou dar uma mostrada aqui pra vocês, ó. Mostrar bem o lugar. Exatamente. Melhor deixar pra outro vídeo, né? Que já rende até mais conteúdo. Aqui, rapaziada, nesse lugar aqui se ouve voz 24 horas, cara. Sem mentira nenhuma. Exatamente. Ali, mais pra frente lá, se vocês quiserem, sei lá, se você quiser também, nós grava lá pra frente outro dia. bateu 25 likes e nós gravamos lá embaixo. Exatamente. Vambora. Deixa eu descer com cuidado aí, rapaziada. Porque, tipo assim, o caminho aqui é complicado. Limpar ali, ó. Paro bastante ali. Aqui, ó, rapaziada. Mostrar um negócio pra vocês aqui que tá aqui faz bastante tempo, né, cara? Aí, ó. 4, 5 meses. Aí, ó. Isso é um chifre e, tipo assim, a gente achou bem estranho, né, mano? Porque ninguém frequenta esse lugar. Não. Ligado? Eu não vou mexer muito. As únicas pessoas que frequentam esse lugar são mais
pessoas usuário. Então, tipo assim, exatamente. Então, tipo assim, quem iria colocar aquele negócio ali? Quem ia ficar perdendo tempo? Entendeu? Isso aí não é normal. Vamos. Vamos. Eu vou tentar não mostrar ainda o lugar lá, tá ligado? Galera, desculpa ter muita luz aqui, que o sol tá bem aqui em cima, cara. Então aqui nesse lugar vai ficar meio complicado. Mas o importante é o vídeo, né? Ficar top. Bem densidade só, o vídeo não vai mostrar porque tá bem leve aqui. Exatamente, hoje o lugar tá bem tranquilo, né, cara? Em vista dos outros dias, né? Então, os que a gente já frequenta aqui bastante tempo. Teve, depois eu vou contar durante as histórias, teve tempos aí que a gente sentia coisa pesada, que era pesado, mesmo qualquer dia era pesado, porque lá na aconteceu até certas coisas aí comigo, né? Até a árvore ali, a única coisa que nós não tem permissão. Exatamente. A árvore tem coisa ruim. Eu vou virar pra cá, rapaziada, que pra lá tem um negocinho que eu não vou mostrar ainda, não é mesmo? Ó, abriu o lugar. Eu creio que isso aqui não foi gente, tá? Creio muito. Porque, mano, não tem necessidade. E dá pra gente passar pra lá, tá? Pra gente ir lá, se vocês quiserem ir bater a certa meta de like, a gente vai descer lá. Tá? Filmar tudo pra vocês. Focinha lá. Chegar mais perto lá pra vocês. Ó. Sempre teve, né? Sempre teve, então é normal, não precisa chegar assim e falar, e assim, é lagoinha. Aqui, ó, vamos mostrar pra eles aqui. Aí, ó, galera. Só anarquia, só sujeira que tem aí. Entendeu? É só muito sujo aí. Em condições, eu ouvindo vozes aqui. Já teve uma vez aí, há muito tempo. Chegou gente, Tipo assim, a gente tem que fazer um vídeo especificamente contando tudo que é. Caraca! Galera, eu espero que pegou no vídeo, porque... Nossa, tem que ter pegado no vídeo, cara. Vamos lá. Vou correr um pouco aqui, rapaziada. O barulho foi pra lá, ó. Pra lá. Nós vai mostrar em outro vídeo lá pra vocês. Enfim, a gente vai fazer um vídeo aqui, tá ligado? Mostrando e contando algumas coisas que aconteceu. Sim, se pá, até hoje... Esse vídeo até hoje vai lançar. Esse aqui nós está gravando, ou amanhã. Depende das edições. Então, galera, partindo Caçadores de Lenda, é o mundo paranormal. Partindo, falou, se inscreva aí no canal, nosso canal de terror. Ajuda aí. Apoie o nosso cameraman X800. É, pô. E falou, tchau. All the pain.